Beleza, gente, tá ajudando a Jack Dennis, eu vou fazer um maracujá aqui pra vocês, ó. Uma pá de gelo. Dose de Jack. Um pouco mais. E Jack nunca é demais. Uma concha de gelo. Maracujá. Açúcar a gosto. Shake bem. Degustar. Seu nome? Sony. Obrigado, te vejo aqui, agradece.